Vocês viram aí a instalação dessa caixinha, que é uma caixinha especial para drywall. Porém, essa caixinha aqui, ela tem um defeito. As presilhas dela são muito frágeis. É muito comum aí essas presilhas quebrarem ao longo do tempo, deixando a caixinha frouxa, fazendo com que a caixinha fique aí danificada. Para resolver esse problema, e também alguns projetos aí pedem caixinhas mais firmes, você pode estar usando a caixinha de alvenaria na parede de drywall. As caixinhas de alvenaria são bem mais firmes aí. A questão aqui da fixação das tomadas, elas são bem mais fortes, bem mais firmes. E a fixação da caixinha de alvenaria na parede de drywall se faz também com esse tipo de reforço. É feito aqui o reforço com a guia e a caixinha de alvenaria é parafusada nesse reforço. Parafusada aqui e aqui. E ela fica firme aí. Tem gente que coloca reforço até em cima para deixar mais firme ainda. Mas um reforço só já é suficiente. Você fixando a caixinha nesse reforço e deixando aí uma rebarba para fora para dar acabamento com a chapa de drywall, você já vai ter aí uma caixinha mais firme para atender aí projetos que pedem aí caixinhas elétricas com mais força bruta e mais longevidade. E tá aí, pessoal, a caixinha de alvenaria foi fixada no perfil com o parafuso brocante, fica bem firme aí. A hora que tiver o chapeamento, é só fazer o rasgo na chapa de drywall e você vai ter também uma caixinha super forte aí. Lembrando que se você quiser entrar com o conduíte por baixo, você vai ter que furar o perfil aí com a serra copo, se o conduíte for entrar por baixo. Se o conduíte for entrar pelas laterais ou por cima, não há necessidade, é só tirar aqui os furos e você entra com o conduíte na caixinha. A caixinha de alvenaria para drywall com reforço, para você ter aí uma caixinha elétrica mais durável. De repente aí um projeto corporativo, um projeto que vai ter muita manutenção, então uma caixinha de alvenaria será mais robusto aí. E é isso aí, pessoal, essa foi uma aula de elétrica básica para paredes de drywall. Eu aconselho aí quem quer turbinar a carreira de instalador, fazer também um curso de eletricista, porque a elétrica sempre anda junto com o drywall. É muito difícil aí um projeto de drywall que não tem elétrica, iluminação. Então a pessoa aí que é qualificada, além do drywall, que é qualificada em elétrica, vai estar pegando bem mais serviços aí. Eu mesmo consegui muitos serviços de drywall porque eu também sou eletricista. Então é a grande dica aí para o pessoal que quer trabalhar, o pessoal que quer turbinar a carreira, fazer também um curso de eletricista, para você estar pegando a empreita completa aí e entregar para o cliente todo o serviço. E eu quero aproveitar esse vídeo aqui para passar para vocês aí o pré-lançamento do canal, o e-book Paredes do Futuro, que é uma parceria aí do Nível Hard Drywall com o Lucasin Drywall. Vocês viram aí no vídeo como é importante aí saber essas informações técnicas, principalmente para quem quer trabalhar profissionalmente, para quem quer se tornar um instalador de drywall profissional. Então eu ofereço aí a vocês aí o pré-lançamento do e-book Paredes do Futuro. Esse e-book foi feito aí pelo Rudimar, que é um excelente técnico de drywall, aí já participou de competições internacionais de drywall pelo Senai. Nesse manual aí de paredes você vai encontrar todas as informações necessárias para um iniciante ingressar na construção a seco e se tornar aí um instalador de drywall. Você pode acessar aí o e-book, pode comprar esse produto, o link está na descrição do vídeo e também no primeiro comentário. É um produto aí que você vai estar agregando aí no seu conhecimento e também vai estar ajudando aqui o canal, adquirindo um produto de muita qualidade e muita procedência.